para mais um treinamento? Sim! A missão do Projeto Matilha é dar atividade para as crianças no período em que elas não estão na escola, desenvolvendo habilidades, considerando o conhecimento adquirido no projeto como uma possível carreira de adestrador e ainda ajudando os cães e a comunidade a se relacionar melhor. Recrutas, o tempo está acabando. Senta. Parabéns por mais um treinamento concluído com sucesso. Vocês estão cada dia mais perto de aproximar os cães da comunidade com seus donos. Porque a nossa missão com os bichos nunca acaba.